Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Daniela Andrade, sou fisioterapeuta e instrutora de Pilates. E nós estamos iniciando as nossas semanas de gestante, onde nós estamos trabalhando juntas exercícios que você pode fazer semana a semana na gestação. Então, hoje nós começamos a segunda semana e o foco da nossa aula hoje é trabalhar mobilidade e alongamento de membros inferiores e lombar. O nosso foco vai ser aqui embaixo hoje, tá bom? Afinal, essa região vai precisar de muito suporte durante toda a gestação. E como nesse comecinho, muitas pessoas ainda nem sabem, muitas vezes, né, que estão gerando uma vida, nós vamos trabalhar sempre movimentos muito leves, muito tranquilos. E vale lembrar que você deve sempre procurar indicação médica, principalmente nessas primeiras semanas de gestação, para ver aquilo que é adequado. E para você, cada gestação é uma gestação, cada gestante é uma gestante, beleza? Então vamos lá. Eu vou trabalhar com o auxílio do rolo e você pode, se você estiver fazendo em casa, com o auxílio de algum outro material, você pode fazer apenas no chão, que também dá, não tem problema nenhum. Então eu vou começar primeiro trabalhando o movimento do nosso quadril, para aquecer essa articulação, ok? Então vocês vão colocar as mãos para trás e nós vamos fazer uma jogadinha de quadril, como nós fizemos na primeira aula, porém na primeira aula nós estávamos deitados, tá? Então, nós vamos rodar os nossos quadris. Enquanto um roda internamente, o outro roda externamente. A ideia, além de aquecer, é ganhar movimento nessa articulação, tá? Então, sempre tenta explorar esse movimento que você sente e vai um pouco menos, tá? Nós vamos trabalhar 5 vezes cada lado. Lembrando que aqui nós não fazemos todas as repetições, e justamente por questão de tempo mesmo, para deixar o vídeo mais dinâmico para vocês, tá? Pode parar no meio. E aí, você vai esticar as suas pernas, estender as suas pernas, e nós vamos colocar o rolo entre as nossas pernas, tá? A ideia aqui é ganhar abertura, ok? Como nós trabalhamos o nosso quadril, agora nós queremos abrir, ganhar abertura e alongamento nessa parte interna. Então, o rolo aqui é para dar o espaço mínimo entre as suas duas pernas, ok? Respirou fundo, nós vamos alongar lá na frente, arredondando a nossa coluna, fazendo um seco a nossa coluna, ok? Lembrando de não deixar os pés mortos, caídos para o lado, tá? Rodados externamente ou internamente. Então, tensiona já os pés, alonga a coluna lá na frente, retorna crescendo as costas. Primeiro movimento é a cabeça, depois os ombros, mobilizando bem a região do tórax e depois cresce a coluna. Respira fundo, alonga lá na frente. Nós vamos fazer esse movimento de 5 a 8 vezes, ok? Depois disso, vamos deixar uma mão apoiada aqui no rolo, a outra vai ficar aberta para o lado. Pede para sua paciente respirar. Então, inspira fundo aí, solta o ar. E nós vamos trabalhar um pouco de rotação de tronco também, tá? Associado ao movimento do nosso quadril. Respira rodando, girando, tá? Como é um movimento que vai trazer um pouco mais de pressão para o abdômen, tá? Eu gosto de trabalhar com a expiração, tá bom? Com o relaxamento, tá? Então, inspirou, solta o ar, solta o peso lá no rolo e traciona esse braço lá para longe, como se fosse alcançar. 5 vezes cada lado, ok? Lembrando que vocês aí têm que repetir do lado de cá. Beleza? Então, só lembrando que a gente inverte a mão e roda ao contrário também, ok? Antes da gente continuar, então, com a auxílio do rolo, eu vou convidar você a clicar no link aqui embaixo para você participar do curso de Pilates para Gestantes da Vanessa Ferraz. Então, aqui você vai saber todas as informações. Se você quer saber como tratar, como cuidar desses pacientes, o que fazer em cada semana com muito mais detalhes, muito mais precisão, muito mais confiança, é esse curso para você, é um curso ao vivo, ok? Então, fica aí com as suas informações aqui nos links abaixo. Então, vamos lá. Agora, ó, eu vou ficar na posição de sereia, tá? Uma perna rodada externa, uma perna rodada internamente, ok? Vou colocar o rolo na frente e vou arredondar minha coluna lá pra frente, com o auxílio do rolo, tá? Quando retornar, sempre crescendo as costas. Podemos associar a respiração também. Então, inspira, solta o ar, relaxa a coluna, arredonda e vai lá pra frente.
Ok. Inspira para subir. Expira para descer. Como se fosse fazer um mergulho, sabe? E aqui nós podemos fazer duas outras modificações. Nós podemos colocar o rolo na diagonal com as duas mãos. Então, nós já vamos partir de uma rotação prévia, tá? Então, inspirou e... Inspira crescendo as costas, abrindo o peito, olhando para frente. Solta o ar. Alonga lá na frente e manda energia nos braços. Como também podemos fazer apenas na lateral, que é o nosso mermaid, né? Então, nós vamos empurrar o braço, alongar a lateral do nosso tronco, soltar o peso e retornar, tá? Deixa eu só ajustar a distância aqui pra mim. Ok? Cedendo o peso do corpo, alongando essa lateral, pensando sempre no mermaid, empurrar as costelas. Não é pra gente desabar, tá? É pra gente, ó, alongar a lateral. É como se eu quisesse que as minhas costelas fossem empurradas pra lá, enquanto eu solto o peso pra cá. Ok? Lembrando de fazer de 8 a 10 vezes em cada sentido. Então, o primeiro é pra baixo e pra frente. O segundo é pro lado e pra frente. O terceiro é apenas para o lado. Ok? Então, essa foi a nossa segunda semana de gestação. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima, gente!